É, com headset dá uma imersão no jogo muito massa. E aí, como é que tá o Aí áudio? deixa todo entre você. Não, mas não sei se é uma boa o Léo tá, porque ele não. E se contrariado, chora e. I don't know if you can hear me, but I made it across. Fala alguma coisa, você. Oi. It's really bad here, Verlaine. I think there's something here. É a Ruth escrevendo ali. Oi, Ruthinha. Tá travando? No celular. Já vou parar. Aonde que fica o Mickey? Aqui. Porque aí dá pra, ao invés de você ficar usando o comando, tira. E aí dá pra segurar e se for tipo fazer um comentário bem mais perto pra ficar o Mickey, entendeu? Pois é, esquecemos a câmera em casa. Bom, daí eu vou ter que passar pro. Tá. Passar o. Você consegue ouvir o jogo da minha TV, né? Eu consigo. Ah, a questão é ouvir o que a gente tá falando na live. Mas aí o mic fica desse lado aqui só. É, que é você. Isso, fica desse lado. Aí, por exemplo, você vai comentar, você fala qualquer coisa do começo, você não vai ficar com o vai ter Eu sei até onde isso vai ser legal. Sim, né? De perto, assim, óbvio que dá de ouvir melhor. Mas aí tem que ficar passando a bola toda vez que for falar. É, ou é só sentar mais próximo, que aí, tipo, ele já fica melhor. Você não precisa passar, porque a pessoa vai fazer um então. I don't know if you can hear me, but I made it across. It's really bad here, Verlaine. I think there's something here.
play pra gente e eu vou estar comentando e tomando sustos, me cagando junto com ele. É isso aí. Deixar no meio do caminho, sei lá. Tá bom. Né? Uhum. Quase invisível contra o fundo preto. É isso aí. Aí, acho que assim tá bom. Relatório final da nave comercial Nostromo. Terceiro oficial. Os outros tripulantes. Kane. Lambert. Parker. Brett. Ash. E o Capitão Dallas. Estão mortos. A carga e a nave foram destruídas. Devo chegar à fronteira em aproximadamente 6 semanas. Com um pouco de sorte, a rede vai me captar. Aqui é Ripley. A última sobrevivente da Nostromo. Desligando. Eu sou Samuels. Trabalho para a companhia. É sobre sua mãe. Talvez a tenhamos encontrado, Amanda. Uma nave comercial, a Anesidora, recuperou o que acreditamos ser a caixa preta da Nostromo. Onde? Zeta Ridícula. O que contém nela? Não sabemos. A caixa preta foi levada à estação Sebastopol. Bem, o material é de nossa propriedade, então a companhia quer que seja coletado o mais rápido possível. O capetinho. A Sebastopol é um depósito de suprimentos da região. Filme, é uma instalação portuária administrada. Eu sei o que é. O transporte já foi providenciado. Há uma nave de correio chamada Torrens indo para lá em 2 dias. Nós vamos viajar para a estação. Nós? Eu e minha outra executiva. E você, se estiver disposto. Você vê aquela nave que a galera... Como que a galera
Olha, Ripley, quando esse trabalho chegou à minha mesa, eu li a história do caso. Cabo solto por tudo, você vê uns equipamentos que são uns trambolhão. Eu sei, porque você está trabalhando na região em que ela desapareceu. Você ainda está procurando, não é? No design dentro do jogo, exatamente. Recebi autorização para oferecer a você um lugar na Torrens, caso queira vir junto. Várias coisas no filme que são retratadas exatamente da mesma forma que dentro do jogo. Possa chegar ao fim. E a fita é que você tem um monte de gente presa dentro de uma nave, tentando fugir de uma criatura grotesca, cheia de boca, que não tem como matar, que tá aí assassinando a galera. Então ele é uma tensão, porque você tá preso num local que já é meio escuro, com uma criatura que você não consegue se defender, basicamente, e você tem que sobreviver. Nem vê, né? Porque... nem vê direito. A princípio, bom tempo que eu fiquei jogando, não vi o Alien. Acho que... Começa pela sensação de suspense mesmo. Você sempre tá esperando que ele apareça da próxima porta, mas ele ainda não tá ali. Então isso já é uma das melhores coisas do jogo. Ele já te deixa no medo. Aproveitar a imersão. Faz toda a diferença. Exatamente. A questão, na época que ele saiu, ele era o top das galáxias. Era muito à frente dos que estavam ali no mesmo páreo, pelo menos naquele ano. Quase o lançamento do Cyberpunk. Foi basicamente o que rolou no Cyberpunk. Era totalmente bugado. Os xenomorfos, eles eram burros demais. A inteligência artificial era meio... O Alien fugia em vez de vir te jantar. Ripley certamente não é bom, e também tenho dúvida se ainda é dia. Desculpe. Estou um lixo. Eu não sei como vocês conseguem... Na verdade, quando ele corrigiu a palavra, os aliens passaram a ter, né, o comportamento que deviam antes. Eles não voltaram porque nunca tiveram antes o comportamento certo. Estou surpresa que a Weyland e o Tani tenham mandado o departamento jurídico. A perda da Nostromo e de sua carga custou muito dinheiro à empresa. É importante a gente descobrir o que aconteceu. Se puder encerrar o caso com um relatório de acidente conclusivo, vou ficar bem com meus superiores. Desculpe, isso foi insensível. Sei que sua mãe está desaparecida há 15 anos e você... Tudo bem, nós duas vamos conseguir o que queremos, né? Ah, você viu Samuels? Ele deve estar acordado há horas. Eu vou atrás dele.
Samuels, você acordou cedo? Bem, não preciso dormir tanto quanto o resto de vocês. Estava inspecionando as instalações da Torres. Uma nave bem conservada. Percebi que é um modelo muito parecido com... A Nostromo. Sim, classe M. Um modelo mais novo, mas com especificações parecidas. Trabalhei com engenharia em naves como essa. Claro. A Taylor já levantou? Ela não é uma viajante experiente. Dormir muito deve ser uma punição para ela. Nós conversamos. Ela parecia nervosa. Não tinha percebido. Mas ela é uma executiva talentosa. Deve nos ajudar com questões jurídicas que podemos encontrar. Todos os funcionários para a ponte, se aproximando da estação de Sebastopol. Parece que chegou a hora. Vamos ver. Ó, o boneco bugado. Fala com a gente. Não fala. Falou, mas acho que era pra ele vir com a gente, enfim. Não tá vindo. Não, você tem que ir fazer a transição. É, não. Não ouvi. Não temos legenda no momento. A única coisa que me incomodou nesse jogo é que parece que a Tenente Ripley tem 3 metros de altura. Cara, tu sei. Exatamente, eu acho todo o tempo que eu vou bater a cabeça. Mas ela é alta mesmo. Não, tudo bem, ela é alta, né? Mas ela não tem 2 metros e meio de altura. Tipo, o pé direito da porta, assim. Ela passa, assim, se abaixando na portinha. Enquanto a outra pessoa ali não tem essa altura toda. As pessoas não falam nada. Que galera mais... Oh. Era pra aquele carinha vir junto. Tá todo mundo encerado aqui, ninguém fala nada. Não? Oh. Diz o Wilker, cara... É este a ideia. A galera ainda não chegou.
Ó, o cara tá aqui. Sim, ela tá aqui. Então, o outro carinha que não veio. Já rolou o chamado, né? O pai só tá esperando o outro. Pois é, mas ele ficou lá parado. O cara tá lá, fugadinho. Mas ninguém ficou lá. O chamado, o alto-falante dela, falando pra galera falar ali? Talvez, eu não sei. Até então, não. Pelo menos. Talvez liguei o rodinho enquanto ninguém vem. Você ficou ouvindo o som. O que, que tem aqui? E será que aqui tem que hackear o coleguinha pra ele ir andando? Não. Ah, não. Informações. Manifesto. Tá. Não será. Hã? Ah. Vê se eu acho mais pessoas aqui. Aqui foi de onde eu vi que tinha o carinha. Sim. O problema é que não tem como dar um soco no cara pra ele andar. Nem falar com ele, nada. Ele tá aí perdido nessa cena. Olha lá, virou um boneco de cera e não faz nada. Pô, sacanagem. Ah, o boneco de cera do museu lá em Los Angeles também quis. Ixi. Esse negócio. Pô. Às vezes é isso. Às vezes era isso que precisava fazer, o cara tava esperando, olhando pra cama. Ué. Vamos tentar de novo, né? Às vezes só carregando já resolve, vamos ver. Tripulação descartável. Sugestivo, um pouco só. E vamos continuar o jogo, ver se... Às vezes carregando ele recarrega a função, né? O script. Então vamos ver. É, se ele continuar parado aí, botar um jogo. Um jogo novo. Início, né? Uhum. Oxe, vontade. Caraca, vou pegar mais um pedaço dessa pizza aqui também. Porra! Bom, eu não vou assistir a apresentação novamente, né? Vamos pular. Ceninha também. Eu quero ver se desbuga o coleguinha e eu consigo jogar. Você acorda da câmara criogênica pra o cara bugar, velho. Sacanagem. Olha só, não indicado para menores o joguinho. É, já começa aqui. Inicia a sessão, carrega o joguinho, replay. Explora a torre. Ó, um bobblehead. Na verdade, tinha o nome desse pássaro aqui. Enfim. Não lembro qual é o nome do cabeça bagunçado. Ó, o calor de sumô. Tá vista se tem roupas. Aonde? Aqui.
Onde é que tem roupa? Pra cá? Não, não é esse. Aqui. Qual que era o dela? Não vou ser só quebrar não, pra achar as roupas. Vamos lá. É a dela, né? Connor tava ali. Aqui é o que pega tudo. Tinha nada. Salvou o jogo? Ainda não. Bom, pelo menos agora não tá mais só de cofinho, né? Ia sair causando. A galera do joguinho já fica caro. Tá. Negócio buga. Enfim. Ah, esse é o meu. Eu tinha perdido de vista, não tinha certeza. Caraca, alguém interditou o banheiro, velho. Você desistiu? Sim, e olhei o outro banheiro ali, alguém tinha deixado um presentinho, tava interditado. Não, você levanta, você levanta só de, você levanta só de calcinha. Fiquei dando showzinho na nave. Sim. Tudo bem. Tomei um banho. Ali o brodinho. Avancei. Daí, maninho. Samuels, você acordou cedo? Bem, não preciso dormir tanto quanto o resto. Estava inspecionando as instalações da torre. Uma nave bem conservada. Percebi que é um modelo muito parecido com... A Nostromo. Sim, classe M. Um modelo mais novo, mas com especificações parecidas. Trabalhei com engenharia em naves como essa. Claro. A Taylor já levantou? Ela não é uma viajante experiente. Dormir muito deve ser uma punição para ela. Não a vi. Vou ver como ela está. Ah, é isso. Tem que achar a Taylor. Ó, o cara fica parado ali mesmo. Agora tem que achar a Taylor. Acho que foi isso que aconteceu antes. A gente não achou a Taylor. Ela é a Taylor? Mas, poxa. Que estranho. Vamos no lugar. Lá eu passei, bora pra cá. É essa tia aqui. Ripley certamente não é bom e também tenho dúvida se ainda é dia. Desculpe. Estou um lixo. Eu não sei como vocês conseguem dormir muito regularmente. Tá deprimido, mentira. Não faço longas caminhadas com frequência. A maioria dos exercícios jurídicos não vai além da máquina de café. Tô surpresa que a Weyland Yutani tenha mandado o departamento jurídico. A perda da Nostromo e de sua carga custou muito dinheiro à empresa. É importante a gente descobrir o que aconteceu. Se puder encerrar o caso com um relatório de acidente conclusivo, vou ficar bem com meus superiores. Desculpe, isso foi insensível. Sei que sua mãe está desaparecida há 15 anos e você... Tudo bem. Nós duas vamos conseguir o que queremos, né? Caraca, mano. Você viu o Samuels? Parece que é 15 anos depois da história do outro, então... A mãe dela está desaparecida há 15 anos já. É, mano. Todos os funcionários para a ponte se aproximando da estação de Sebastopol. Parece que chegou a hora. É, chamaram. Tudo aí, ó. Agora vamos chamar, agora vai... Sim, mas isso também apareceu antes. O cara que bugou mesmo antes. A guria levando. Sim. É o jeito. Ó, agora lá vem o safado. Dessa vez ele não ficou preso na caminha lá. A primeira coisa que eu fiz foi fechar aquela cama. Acho que ele tava com sono e ele queria ficar lá.
Espero que tenham tido uma viagem tranquila. A Torrens até que está bem para um velho paciente, capitão. Ela era só sucata quando a comprei. Levou alguns anos e muitos contratos para reformá-la. Ela se paga agora. Você disse que estamos chegando à estação de Sevastopol. Vamos acoplar? Acredito que o seu contato seja o delegado federal Wade, certo? Vou chamar Sevastopol e providenciar o pouso com ele. Bom, vamos fazer isso. Não se preocupe, senhora Taylor. Rotina. Dentro e fora. Connor, como estamos? ISMG carregado e calibrado. Vetor de aproximação fechado. Prepare a comunicação para eu dizer oi. Canal aberto, capitã. Alguém tem os documentos informativos deles? Veja a aproximação nos monitores. É, documentos de instruções, agora sim. Agora a missão andou. Opa, bagaça, pô. Sacanagem. Ah. Conseguimos vê-la? É lá que o bicho está perdido, então. Saquei. Estação Sevastopol. Temos danos? Parece danificada. Digite 74, angulação fechada. Parece que a baía da Doc está destruída. Não posso levar a Torrens até lá. Aqui é a nave comercial Torrens, vinda de St. Clair. Registro MSV 7760. Chamando controle de tráfego de Sevastopol. Estamos com três passageiros em um contrato da Willand e Yutani. Vocês estão com a caixa preta da Nostromo. Solicitamos permissão para transferir os passageiros para bordo. Câmbio. Alô, delegado? Delegado, aqui é a Torrens. Pode repetir? Escuta, mas tem distância dessa ajuda. Torrens, temos uma situação que estamos tentando controlar. É, acho que a situação tá feia mesmo. Parece que a comunicação está danificada. Coloquei um rádio transmissor no traje de Samuels para manter contato. Posso manter a Torrens em posição por 24 horas. Oi, Tatá, beleza? Quem tá jogando hoje é meu amigo Jota. Eu tô aqui do lado comendo pizza. Da paz, não tem nada no meu contrato sobre caminhadas no espaço. É a única opção. E é perfeitamente seguro se fizer o que eu mando. Lá vai o boi de piranha. Vão virar os... isca de ET. Despressurizando. Tô odiando isso. Me acompanhe, Taylor. Você também, sabe? Afirmativo. Cara. Tá escondido, filho. O bicho tá escondido naquela estação gigante que tá lá. Nossa, mano. Só a Rip sobreviveu. O resto da galera foi passear no espaço. Conveniente, tinha um botão de abrir a porta ali ao lado. Realmente o jogo é como um filme. Tem que mandar ela embora. Tem que mandar ela embora. Não adianta mandar o Ali embora. Ele não vai só porque a gente mandou. Ah.
interessante. Gostaria de ter jogado a parte que era no espaço. Mas faz parte da... do script, da historinha. É isso, vou trocar o negócio. Legal, assim, personaliza e tal. Entende como é que é o sistema. Ah, legal. Senta no breu, a coisa liga sozinha. Salvar o jogo. Bom saber que o telefone toca se tiver um ET por perto. Eu jogando Alien era assim. Aparecia o telefoninho de emergência. Salva. Porque nunca se sabe quando o maldito vai aparecer no momento. Nenhum desses eu posso utilizar por enquanto. Isso é uma coisa legal, porque a nave e os equipamentos, eles são como assim, então vocês conseguiram fazer uma técnica de um jogo excelente. Quanto a isso, né, a referência estava lá, eles trabalharam muito bem. Construir, né, os teus equipamentos, o que você vai utilizar, teus medkit, tudo. Legal, então, rolou um alerta e eu não sei o que foi. É, porque eu tava ouvindo você. E não alerta. Fala que é pra dar mais tensão. Não, não vou nem... Ah, lá. Tá tudo pegando fogo. Tá. Essa galera tem que ter muita coragem pra ir pro espaço. Só com muita vontade mesmo. No quesito transmitir o terror, o jogo é muito bom. Cada passo é um frio diferente. Ah. Pasta corrompida para variar. Partilhado. A estação foi desativada, entendi. Nossa, filho. Meu Deus. Ah.
cada coisa que você anda e faz tem algo que treme, algo que apaga uma luz, algo que parece o ET do meu lado, mas não é. O jogo é feito pra você ficar tenso mesmo. E ele consegue passar isso de uma forma muito boa. Tanto que, tipo, eu tô aqui gelando, né? Ah, claro, tem que ter a cena. Né? Tipo, pronto, ó, o ET me puxando. Morri. Não, ufa. Quebrou a perna. Não. Mas caraca, velho. Concordo com ela. Foi o senhor Pacote. Tipo, né? Mas que. Se arrebentou inteiro, coitado. Tudo faz barulho nesse lugar, cara. Tudo faz barulho, Fendi. É pra dar medo mesmo, pô. Imagina. Em quantos quilômetros da Terra eles estão aqui, filho? Quantos quilômetros da Terra será que eles estão aqui? Então, com certeza eu ia estar. É, por isso mesmo, essa é a zoeira. Né, tipo, quantos anos-luz os caras estão de casa? Só pensar em ficar assim, ah, já vai parar na mão, imagine. Tem várias mensagens do game que estão na parede, tipo, a tripulação da nave gostava de escrever na parede da nave, deixar recadinho. Não, keep moving, continue andando. Não tem nada a ver com inovação. Pegar o óculos. Meu Deus, é porque tem uma luz aqui na frente, Su, mas é difícil. Ali, ó. É um K. Tá vendo? É um K. 2E. Ah, bom. Acho que precisa do óculos mesmo. É. Poxa. Um K é maior que o personagem, a pessoa não enxerga. O óculos ou dizer? Cara, R tá uma fita. Se tem um desses radinhos, eu tinha vontade de colocar som, porque eu sou dessa. Eu posso ter radinho e eu quero escutar as musiquinhas. Mas eu não consegui fazer isso nesse game. Não, eu fiquei com medo de colocar a música lá e ouvir virar. Aí eu fiquei, nossa, porque, né? Não, fala que tá fazendo muito barulho ali na fita. É, mas não apareceu ainda, né? Do que eu entendi, parece que a coisa tem um script assim, tipo, bem desenvolvido, saca? Então ele não vai aparecer antes da hora. Mas eu ainda não sei quando que ele vai aparecer, então isso me deixa em constante tensão. Sim, você escuta barulho. Você escuta barulho de tudo quanto é lado, mano. Use os terminais para atualizar. Ah, atualizar mapa, legal. Isso me lembra do. Alguma coisa funciona aqui?
Alguma coisa funciona aqui. Ela perguntou, será que funciona? Nelly, aqui. Mas é, faz parte do script. Eu tava atravessando a pontezinha assim, cai sim, é, por isso que eu falei. Parece que o jogo tem um script, mas o script é muito bem montado, então, cara, eu tomei... Não, eu pensei, ah, em algum lugar, né, a pessoa cai. E tava passando de boa naquela pontezinha, de repente eu caí. Tipo, mesmo sabendo que em algum lugar a pessoa cairia, eu ainda assim fui surpreendido. Então é isso, vamos lá. Ah, é daqueles que tem que punhetar o botão. Ah, clássico, né? Aí, pronto. Será que funciona? A geringonça? Tá fazendo barulho. É. É que eu escutei... Sim, que eu escutei a mãe do Alien falando lá atrás. É ele. Eu fui só ligar o disjuntor. Opa! Olha lá esse vergonha, passaram correndo. 3. Pelo menos não foi o Alien. Pô, seria da hora. Mas não é. Ah, salvando. Ai, meu Deus do céu. Ah! Pronto. Salvou. E agora? Agora rola abrir a porta, mas agora eu fiquei na fita de ver onde é que todo mundo indo, aquele safado lá, mano. Como é que essa galera passa correndo de onde eu vim e pá, e vazaram? Ah, bom, pelo menos tem loot. Alguma coisa eles deixaram, né? No lugar que eles passaram, ao mínimo. Ó, oh, agora o lugar tá iluminado. Pô, sacanagem. Foi aqui, ó, que a gente sai, depois que cai. Aquele buraco do capeta. Ali tá fechado ainda. Aqui tá fechado. É, essa é a última. É, eu não sei se já dá de construir algum. Não, nem tenho a receita ainda pra construir algum. Deve achar daqui a pouco em algum lugar. Tem que subir. Bom, o caminho mesmo, né? Essa vida é pra aluguel. Isso aí. Pessoal alugando a própria vida. Eu acho que a estação aqui tem vários problemas, né? O delegado no começo do jogo fala: não, a gente tem um problema grave. Problema grave, mano. Você tá de sacanagem. Pô, o bicho vai materializar ali na frente. Olha, mano. Aí vem essas poeiras no chão do nada. Eu já acho que é o bicho invisível andando ali. Veio e me matou. Não, a porta, tipo, tem sensor automático. Você tá andando, ela abre nas tuas costas, assim, aquele... Cuidado. Uhum. Eu também. Só que duas vezes. Eu tomei uma porque eu me levantei muito antes. Eu passei, eu achei que já tinha passado. Opa, aqui tem alguma coisa. Ah, o projeto do Medkit. Coletar álcool, a gente. Aí eu descobri que abaixava. Como é que faz Magic Kit? É porque daí você fica puto, né? E começa a procurar. Só... Tem um botão pra baixar, mas... Falta a injeção do Magic Kit, pô, sacanagem. É, tem mais nada aqui do medkit. A injeção a gente encontra daqui a pouco. Mas o que aconteceu aqui?
O cara é bonito, mas tá tudo arrebentado. E o som? Não entre. É a mesma coisa que pedir pra gente entrar, né? Sim, isso que eu tô dizendo. É a mesma coisa que pedir pra gente entrar. Tipo, os caras já fazem de sacanagem. E a parada da menina. Com fone é punk, filho. Aham, uhum, exatamente. Nossa, fonezinho estéreo ainda é. Funciona. Maçarico Aion. Ah, o canivete suíço, né? Olha lá a nave. Pergunta, não sei quem tá puxando. Alguém fechou a nave e desligou as luzes também. Não. Mas tem algumas pessoas aqui ainda. Eu não parei pra ler agora o negócio. Mas eu sei que a gente tá bem ferrado. É, a gente precisa de ajuda, é o que diz ali. O que tá piscando? Sim, tava vendo se não tinha mais alguma coisa aqui dentro. Essa cor verde no jogo, acho que tem essa cor aí, alguma coisa. Interagir sim, isso aqui, hein? No caso aqui, só isso mesmo. Achei que talvez tivesse um baú, um loot, algum bagulho. Uhum. Vamos lá, mais um botão pra gente comentar. Assim, né? Nunca dá de se esperar. O jogo fala pra você fuçar nos caminhos enquanto você tá vendo as paradas. Né? Uhum. Essa ali não. Sim, né? Mulher é um monstro. Vamos ver se tem alguma coisa útil além da treta da galera. Pessoal, compartilhado. Primeira pessoa que foi demitida.
Todos os funcionários foram demitidos, legal. Missão Apolo 11 bem-sucedida. Depois que eu catar os negócios aqui. Ah, tem uma historinha. Atualização do dia. Depois de inúmeras demandas, ah, agora eu já posso fazer o medkit. Uma assembleia pública para lidar com os rumores. Achei que a injeção que precisava. Porém, em vez de dar respostas, Waits continuou sendo evasivo. E após alguns No chão ali é o caminho pra gente pra frente, né, tá? Eu lembro que tem uma outra porta lá atrás. Disparo, depois pânico. E não agora Waits e o que restou da sua equipe estão nos expulsando do terminal. Parece que estamos por conta própria. Só rolou uma treta. Como é que faz? Já tem tudo? Conquista pra você, friend. Não, mas eu não quero resolver. É escuro, é cheio de barulho. Meu Deus do céu. Nossa, que estranho. Pergunta se ele já tá pronto. Olá! Surgiu o defunto. Diz que já tá pronto. Esse lugar inteiro tá se desintegrando. Tá pronto ter quem pra você levar uma sova. É uma boa, uma próxima série de Tekken. Tekken King of Fighters. Calma, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Lá é o caminho. Como assim eu vou esquecer e deixar tudo? O caminho é por lá, não tem. Não tem mais por. Não tem por onde ir mais. Esse é o caminho. Tem como tomar um choque aqui e ficar um pouco mais nóia do que a gente já é, mas. É isso. Ah, era aqui que tinha um bagulho. Não. Cara, uma coisa que me decepcionou nesse jogo é o personagem não pular, velho. Que é coisa mais inútil do que isso. Não pula. Aonde? Eu... É que o personagem. Ah, sim, né? O personagem tem 3 metros de altura e parece que pula mesmo. Tá certo. Pô, tá de sacanagem. Não, é mais agoniante ainda. Parece que tá jogando com um personagem aleijado, cara. Tudo bem, se ele for aleijado, se fizer parte da história, então, tipo, é um desafio a mais pra você, beleza? Mas. Ufa! Barulho de coisa quebrando, velho, é sempre algo que me deixa. Acabou. Alguém sabia. Ops. Estão aqui? Não estão aqui? Cara, cadê? Vamos usar? Não tem como usar. Opa. Cara, um corpo. Não, aqui começou o problema da estação. E aqui continuam os problemas da estação. Isso aí foi uma fita que eu achei. Sei lá, eu esperava que ela comentasse alguma coisa. Porque até então ela não sabe o que tá rolando. Ela tá achando que tudo tá rolando, tá vendo que tá tudo estranho, que tem alguma coisa errada, mas ela não sabe o que é. Aí ela se depara com tipo 300 corpos num saco preto no chão. E ela não fala nada.
Ela viu que tá todo mundo morto e ficou de boa, né? Falou, vai que eu falo morto também. Não, vai que é. O problema da nave é justamente esse. Falou, morreu. Sim, o delegado tava falando coisa. É, então, ó, aqui fecha e abre. Mano, tem um gato mesmo. E... Alien, claro. Que mais seria? Que mais seria, né? Em vez de unhas pra te arranhar, ele tem uma segunda boca. Legal o barulhinho da pesadinha. Podia ter alguma coisa útil nessas bagagens, mas não há. Nem que fosse, né, velho? Ah, cara, do jeito que a personagem aqui é MacGyver, eu acho que ela. O bicho fez barulho pra cá. Tá falando aqui. Do outro lado dessa porta. Mandou lembrança pra ti, isso. Tem um tripulante da nave e dá um tiro. Estou em pânico. Aonde? Aqui? Não, é ela que eu tô indo buscar, só. Em algum lugar por aqui. E essa aqui que abre só a metade, só pra você ficar de olho vendo, tipo, o que que tem ali. É isso mesmo? Ah, eu... Ah, ele gosta de um ácido também, não sei se você lembra. É, o troço de plasma precisa pra abrir esse negócio. Maçarico de plasma é foda, né? É aqui, poxa. É pra cá. Em algum lugar. Ó, eu sei que eu preciso da ferramenta multiuso. Essa é a primeira porta que a gente abre com ela. E deve ser por aqui que a gente abre ela. Não? Não. Não, aqui é a mesma sala que a gente tava ali em cima. Se marcar que a ferramenta não está aqui, tá pro outro lado, tá ligado? A gente tem que voltar aqui depois. A ferramenta tá aqui pra fora, a gente tem que voltar aqui depois. Tá lá em cima, ou coisa assim. Ou... Mano, foca. Bom, tem uma música fúnebre de fundo, assim, pra pelo menos parecer que ela. Ah, legal. É, ela passou por um monte de corvo e pensou, eu acho que a saída é em frente, tipo. Foda-se os corvos. Ah, a gente pisa em cima e tá de boa. Ó. Nada útil, mocó. Pode crer, ninguém ali. Essa aqui é só pra se esconder. Sacanagem, é. Dali foi de onde eu vim, beleza? Então, bagulho. Aqui tem as paradas, beleza? Você sabe pra onde você tem que correr. Tem
Aqui é o Turner. Tive que lidar com aquele bêbado idiota de novo. Dessa vez ele quase destruiu a porta com o pé de cabra da manutenção. Acho que ele pensa que é seguro aqui e quer se trancar. Ele que se dane. Já temos problemas demais pra ficar cuidando de bêbados. Mesmo assim, joguei ele na sala de evidências. Deixa o desgraçado dormir um pouco. Tá, tá bom. Ouvindo. É esse aqui que você gosta, Su? Beleza. Deixa pra lá. Salvar pros fracos. Quero ver você falar isso na cara do Ali. Quando ele estiver comendo essa cara. Bom. Aqui ele já jantou alguém. Aqui diz que o Waits mentiu pra galera. Que ele é um pilantra. Cara, isso parece muito uma passagem secreta, alguma coisa assim. Não faz sentido essa parada ser meio aberta, tipo, cortada no meio. Mas é só ali que o negócio é rachado assim. Não faz sentido aquilo ali ser algo a ser usado. É, provável. Já que ele tá fechado, só resta aqui mesmo. Sim. As paradas úteis. Oh, o controle do Atari. Esse é útil. Pega. Se desce. Pega. Liguei o radinho pra ver o som. Tô intimando aqui o radinho. Você não falou que chama ele? Não, é um barulho de código Morse, assim. Que... Aí, ó, tá chamando a polêmica ali pra doar. Cara, e esses barulhos de coisa cortando? Tipo, metal sendo cortado. Caramba. Né? Só pode ser. É, não foi uma mão, né? Foi um gato. Então, certo? É, eu quero fazer uma reclamação. Máscara do Mali, Rodrigo. Pra esperar ele subir. É, pra lá na autoridade, certo? Meu nome é Zachary Watson. É W-A-T-S-O-N. Entendeu? Minha reclamação é a seguinte. Os malditos federais. Essa é a minha reclamação. Eles me trancaram aqui. Os filhos da puta me trancaram aqui, desgraçados. Eu vi. A minha na mão dele. Isso tá errado, cara. Eu vim pedir ajuda pra eles. Aí, essa coisa tá funcionando? Pô, bizarro que a tia Piri não dá, velho. Sacanagem. O maluco na fome aqui não consegue pegar o negócio. Eles colocaram travas nas portas, cara. Tipo, vai pedir. Tá uns baratinhos. Eu só tava tentando abrir. Safa nas portas. Cara, tudo fechado. Então, exatamente. Ele sabe o que tá acontecendo, certo? Ele deve saber, hein? E daí, se eu beber um pouco? Dane-se eles. E esse radinho aí? Não é o paulista dele que tá morto falando. É, esse é o sotaque paulista. Engraçado. E mãe? É. Por que os federais não contaram pra gente? Eles só me trancaram aqui? Eu quero fazer uma reclamação. O cara tá 2 minutos tentando fazer a mesma reclamação, mano. Porra, velho. Sério, o áudio tinha 140 segundos.
É por isso que eu dei o áudio no WhatsApp. Tá ligado? Ainda mais se for de brodinho bêbado. Tá ligado? Mano, eu já nem escuto. Ah, não. É, foi o que o cara disse, o negócio funciona. Aqui. Opa, eu ia, mas não deu certo. Estado, a entrevista do Heist. Pronuncia direito? Heist? Olha, se você não vai nem me dizer o seu nome, vamos ficar um bom tempo aqui. Eu só quero saber sobre o seu chefe. Ele meteu você numa bela encrenca. Alguém tem que ser responsabilizado. Eu vou me certificar de que alguém seja responsabilizado. Não? Durão, é? Turner, desliga a fita. Talvez nosso amigo aqui seja apenas tímido. Legal. Agora que eu tenho a ferramenta, não parece uma parada nada diferente. Vou. Se achar uma bazuca, eu vou tacar ela ali também. Não tem problema não. A gente gasta. Opa. Barulho cabuloso pra ajudar. Cara, quando olha em fim, você sabe, ou você corre ou você morre, então... É, o mas problema... Tem que se segura. O aperto, é... Uhum. Bom, então, eu posso ir direto pra treta, ou eu posso ir abrir as outras paradinhas. Olha, aqui tem uma contagem dos corpos, legal. Não, ele tá falando na verdade sobre um gerador de energia. Tipo. Muito bom, né? É, porque é legal. Não, no joguinho é legal, né? Mais suspense, pá. Caraca, agora ele tá aberto. Ah, não, já tava. É verdade, bora fazer o loot aqui, que é legal. Cara, a gente tem que fazer outro dia de novo a stream de Alien. Até achar o Alien, pô. Sacanagem. Você fica com uma cara de procurando e não encontra. Tipo, sei lá. O que eu tô fazendo porque eu não encontrei ainda. Uma bancada e eu não posso usar. Porra. É uma CNC, mano. Eu não posso usar, velho. Tá de sacanagem. Olha isso aqui, cara. Não dá de usar, mano. Você tá de sacanagem. Ó. Bom, eu tô com um sinalizador aqui na mão. Vamos precisar. Que bom que você não é eu que gastou todos os sinalizadores. Não, eu achei dois até agora só. É. Mas. Enquanto não. Enquanto não ficar. Enquanto não ficar tão escuro, deve usar assim. Sim. Eu gastei tudo perdido lá embaixo. Ah, foi por isso então. Você ficou. Você ficou no medinho. E aí você foi. Sim, entendi. Você ficou no medinho. Ficou escuro, aí tava tudo escuro, aí você ficou no medinho. Cara, aqui que tem uma porta na bancada. Acho que lá é por aqui mesmo e eu preciso do negócio de plasma. Eu já entrei aqui. Já fui aqui, já fui aqui.
todo esse espaço, já chupa, então, né? Ah, que você sai e olha pro negócio, tá escuro. Claro. Sempre é o gelo do alien. E continua tocando o somzinho. Pra cá tinha alguma porta trancada? Keep moving, continua andando. Eu não sei se ele tem alguma coisa aqui. Não, vou abrir lá do outro lado já. E é aqui que aparece o maluquinho. Eu acho. Será? Não lembro. É, era aqui mesmo. Não. Né? Você acha que podia ser o alien? Não. É um ser humano. Certo. Aqui. A gente é pior que os ET, mano. Vamos! Eu sou Ripley. De onde você veio, Ripley? De fora da estação, de uma nave. Não tem naves aqui! Agora tem. Bem, isso é bom. Porque as coisas não estão boas por aqui. Algo acabou de explodir. Sacudiu tudo por aqui. Eu vi. Mas, moça, esse é o menor dos nossos problemas. Sério? Sim. Tem alguma coisa nessa estação. Algo que você não vai acreditar. Tipo o quê? Um assassino. Entendeu? Certo. Na dele também. Qual o seu nome? Axel. Eu estava descendo com dois colegas. Com traje espacial. Nos separamos na explosão. Pode me ajudar a encontrá-los? Por quê? Porque você parece conhecer bem o lugar. Não, quis dizer por quê. O que eu ganho com isso? Um lugar na nave. Como posso confiar em você? Preciso encontrar comunicadores. Preciso entrar em contato com a minha nave. Sim, por isso que é feito tanto estudo de captura de movimento facial e afins. São colocados vários eletrodos e sensores de movimento no rosto da pessoa, porque, cara, a gente tem, sei lá, quantos músculos no rosto? Aí até você conseguir reproduzir isso dentro do software que vai renderizar e gerar coisa 3D é louco. Pô, joguinho da hora. Vamos, não quero ficar aqui muito tempo. É mais um que tava na Epic essa semana e realmente vale a pena. Vai ficar agora. Não, fica só no dia. Foi só no dia, mas provavelmente esses jogos voltem a fazer parte do catálogo de grátis da Epic, porque eles ficam renovando. Por exemplo, teve um jogo que já fez parte do catálogo dos gratuitos e teve de novo esses dias. Aí eu fui pegar achando que, ah, já tem esse jogo. Foi muito legal. É, você não viu, né? Que promoção. Bom, especial aí, devolvendo de ano, a bola é... 15 dias postando um jogo gratuito por dia. Aquele jogo já só 24 horas. Esse foi a fita isolante do Alien. E o jogo é da hora, galera. Vale a pena. Se você gosta de tomar os cagaços. Se você não gosta de tomar os cagaços, prepare pinico. E... é. Se for muito medroso, né? É, tipo isso. É que nem a Suelen foi jogar Call of Cthulhu. Parei de jogar, dá medo demais. É, jogue Call of Cthulhu, depois vocês me julguem. Ah. Só falo isso. Joguem Call of Cthulhu de noite, de luz apagada, depois vocês me julguem. Gente, eu não gosto muito de jogar esse jogo justamente por causa disso, entendeu? São sensações que eu prefiro evitar. Tipo, se acontecer na minha vida de eu realmente precisar passar medo, entendeu? Uhum. Beleza. Tá ligado? Mas eu não quero gastar minha cota antes do necessário. Você gosta de assistir filmes de não, mas terror? Mas é praticamente horror, um filme de terror. Suspense. Quer dizer, suspense é até... vai, mas esses...
terror. Suspense, né? Não, mano. Por isso a gente gosta. Suspense. Sim. A gente gosta e quando é bem feito, a gente fica com medo de verdade, a gente entra em Sim. pânico de verdade no jogo. É verdade. Sim, mas por que você quer buscar e a sensação aí você de medo? Vai colocar o negócio. É vai tipo falar a mesma coisa porque alguém vai, sei lá, assistir um filme de ação ou não sei o quê, porque gosta. Eu nunca vou sair atirando em 30 pessoas ao mesmo tempo. Sim, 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 mas é. É que tem estilo musical. Como é que eu posso colocar? Tipo um masoquismo psicológico, tá ligado? Tipo, a pessoa gosta de se torturar psicologicamente, tá ligado? Aí ela vai lá e fica vendo, tipo, coisas sobre a Inquisição, porque. Curiosidade, né? Ela vai. Bom, a curiosidade é o que matou o gato, né? E o e ser humano, por consequência. Também, claro. Galera, quem quiser ver um alien aí. Tem que jogar pelo menos mais umas 5 horas de joguinho. Quando nós encontrarmos um alien no jogo, a gente mostra pra vocês. Certeza. Eu vou deixar gravando e aí. A gente encontra o alien e acusa quando ele aparecer. Bom, galera, alguém tem mais alguma. Alguma posição sobre o jogo pra falar? É, ainda algum não jogamos também, né? Então ainda não dá pra dar uma opinião final, né? Uhum. Por enquanto é só uma brincadeira, né? Pra ver como que é o jogo e tal. E mais pra frente a gente pode, né? É isso pode aí. Mostrar um pouco mais do jogo. E também tem outros jogos, tem vários outros jogos aí, né? Assim. Falta é. Sim, com certeza. É, tô na lista ali, tem 400 jogos ali, fora a conta do meu amigo ali, que deve ter mais uma meia dúzia pelo menos. Então, falta coisa pra gente. Se vocês tiverem alguma sugestão de jogo, de algum game que vocês queiram que nós jogamos aqui, manda aí pra nós, comentem no Insta lá da Collabs também, Collabs Brasil. Tem Dark Souls 1, 2, 3, Bloodborne, Sekiro, Gran Turismo, tem Assassin's Creed, tem que pegar e fazer uma lista, né, também, né? Se vocês têm algum jogo, alguma curiosidade, alguma coisa, fala aí pra gente que nós trazemos pra vocês. Com certeza. E amanhã, pelas 5h30 da tarde, vai rolar uma live sobre pra galera aí que são oriundos de Runeterra, como para aprender um pouco sobre Valorant. Quem quiser, se liga aí na Twitch da Collabs, que vai estar rolando umas dicas para quem está migrando do LoL pro Valorant, ou só para aqueles que estão curiosos no jogo e gostariam de saber qual que é a diferença. Maneiro. Que Valorant é Eu um sou jogo um desses da... que quer, gostaria de saber a diferença. É um jogo da Riot também, né? Ela está produzindo... Começou a produzir vários jogos, tá pegando uma gama bem, bem grande, né? E aí tem umas galeras que é afim de um FPS, e se querem umas dicas, vai ter um brother que saiu do LoL, começou a jogar Valorant e até então nunca mais ele no LoL, tá? Tá lá no Vavá Forever. Tem os seus diversos poderes. Então, dentro das arenas tem objetivos diferentes, tipo, pega a bandeira, que é um dos mais clássicos, até outras coisas bem mais complexas. E cada personagem vai ter uma função específica dentro daquela partida. O cara pode ser mais tanque, pode ser mais suporte, o cara pode ter poderes de controle, o cara pode ter muito mais dano, pode ser um sniper. E aí a ideia é que os times se completem. Então, tem várias Sim. funções ocupadas dentro daquele time para que possa realmente cumprir o objetivo e levar a vitória do time para frente. Só que, normalmente, pelo que eu entendi, as partidas são com alguns cenários diferentes. Então, você não pega para ficar, tipo, é só pegue a bandeira. É pegue a bandeira, leve o carrinho e mantenha o defendido e capturado.
Ou será que é o time todo, tipo no LOL, falando: hey, eu que vou matar mais! Deixa o carrinho lá! Bora dar pipoca na galera! Ou que pode ser do jogo é eu andando no mapa: onde que eu tô? Onde que eu tô? Cara, mas isso, isso é todo joguinho desses que sejam online em equipe. Tipo, o que diferencia é o nível de jogo, realmente. Quem tá no nível mais alto de jogo vai levar o jogo da forma mais certinha. Pra saber como que vai ser. Mais nível, mais dedo no coisa e gritaria. Pra saber como vai ser, acompanhe amanhã, 5h30 da tarde, na live que vai rolar, galera. É isso aí, valeu. Colapso Brasil, Vavá e... E dedo no outro, e gritaria!